Deus não rejeita a oração. Oração é alimento. É só esperar que o Espírito Santo se manifesta. Basta somente esperar o que Deus irá fazer. Quando ele estende as suas mãos, é a hora de vencer. Agora eu quero ver, igreja. Então louco, simplesmente louco. Tá precisando louve, ou tá chorando louve. Não importa louve, seu louvor e vai. Todas as mãos pra cima do meu. Na frente, abrindo o caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos, ordenar os anjos pra consigo lutar. Ele abre as portas pra ninguém mais fechar. Ele trabalha pro que dele confia. E de noite ou de dia, ele é suas mãos, sua Deus. Só no chão, com muito louvor. Precisa entender o que Deus está falando. É porque está trabalhando. Basta somente vá. O que Deus irá. Quando ele estende a sua mão, quem vai vencer? Joga a mão pro céu, diz. Então tá chorando louve. Não importa louve, seu louvor invade o céu. Forte! Na frente, abrindo caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos, ordenando os anjos pra contigo lutar. Ele abre as portas pra ninguém. Trabalha! De noite e de dia! Tira o pé do chão!